Seja muito bem-vindo ao nosso curso de AutoCAD básico em inglês. Meu nome é Diego Carelli e serei o seu teacher, né, o seu professor ao longo do nosso curso. Se você está meio perdido de como ele vai funcionar, eu preciso lhe explicar mais sobre a proposta do nosso curso. Seguinte, aprender idiomas, aprender inglês provavelmente, aprender idiomas, aprender inglês é algo muito difícil ou às vezes muito tortuoso quando você tem que estudar de acordo com as escolas e cursos tradicionais. Você faz exatas, você faz engenharia, arquitetura ou qualquer outro tipo aí de curso nessa área, né? Edificações, técnico. E quando você deparar para estudar inglês, o que é que você vai aprender? The book is on the table. E aí você faz, velho, daqui que eu aprendo e posso aplicar em algo que é construtivo para mim, vai demorar muito. E automaticamente você começa a se sabotar, você começa a pensar, poxa, eu não vou aprender isso agora, não tenho tempo para fazer isso agora, até porque isso vai atrapalhar meus estudos, vai atrapalhar meu trabalho, porque você não consegue ver uma relação, você não consegue ver um resultado imediato com aquilo. O que é que a gente aqui da Layout fez e inovou? Depois que eu passei um tempão morando lá na Inglaterra, minha irmã morando na Califórnia, e se aperfeiçoando ainda mais no inglês, né? E no inglês técnico para a área da construção civil. O que é que a gente pensou? Velho, estudar uma outra língua, mas com conteúdos que realmente são prazerosos pra gente, como é o nosso caso em a construção civil, é algo que fica fácil, velho. É algo que você se motiva. É algo que se você agora vai começar no nosso AutoCAD, vai começar a estudar o inglês em conjunto com o AutoCAD, que é uma ferramenta que você precisa aprender, que é uma ferramenta que você precisa desenvolver, e ao mesmo tempo você está estudando aquele contexto desse novo idioma, você está aprendendo duas coisas de maneira simultânea. Então, o que é que eu recomendo para você? Você está agora começando a trabalhar no AutoCAD. As nossas aulas tanto serão em inglês como em português. Eu vou gravar a mesma aula, vou fazer ela em português e faço ela novamente em inglês. Porque se você está começando ainda e gateando o idioma, vai ficar fácil você ver o que eu falo em português e depois pegar o que eu estou falando ali em inglês. A gente também vai estar colocando aqui algumas legendas para poder ajudar vocês. E o melhor de tudo, à medida que você vai evoluindo, você vai pegando mais vocabulário, você vai treinando o seu listening, que seria aí você estar ouvindo o que eu estou dizendo. E, obviamente, compreendendo todo o conteúdo, tanto o AutoCAD, tanto em português como em inglês. Então, se você agora quer aprender o AutoCAD, ou já começou a dar seus primeiros passos, mas não está tão seguro ainda, esse curso é para você. Se você quer aprender AutoCAD em inglês, esse curso é duas vezes para você. Você vai estar aprendendo a trabalhar na ferramenta e ainda conhecendo e aprendendo mais sobre um novo idioma. Então, vem aqui comigo que o nosso curso ele só está começando. Faça um download da nossa apostila, ela está aqui abaixo. Tem a versão dela em português e tem a versão dela em inglês. Deixa aqui abaixo um comentário, diz o que é que você está achando do nosso curso, como é que você conheceu aqui a Layout e, velho, vamos embora. Pega esse link, compartilha com seus amigos da faculdade, do curso em inglês, da família e diz, velho, curso AutoCAD em português e inglês. E o melhor de tudo, você vai estar aprendendo aqui comigo em inglês e estudando os conceitos técnicos do Brasil. Até porque se você pegar um curso gringo aí na internet para ver, ele vai estar dando de acordo com as normas técnicas de lá. Então vai te atrapalhar muito, velho. Quero falar isso para você. Vamos embora, vamos detonar o nosso curso. Um forte abraço e vejo na nossa próxima aula. Valeu!